Na manhã do último sábado, o Comitê de Presidentes das Associações de Moradores de Porto Nacional reuniram com parte dos vereadores eleitos para a próxima legislatura. O encontro teve como objetivo levantar as demandas de cada localidade do município e buscar apoio do Poder Legislativo para atendê-las. As pautas discutidas incluíram melhorias em infraestrutura, segurança, saúde e educação, com o intuito de promover avanços nas condições de vida dos moradores. Os representantes das associações esperam que essa articulação fortaleça o diálogo entre a população e o legislativo, permitindo que as necessidades da comunidade sejam priorizadas na próxima gestão. Parabenizar o Watson, né, pela iniciativa de fazer esse café da manhã, convidando todos os vereadores eleitos, o coletivo de mulheres, convidando também o secretariado do prefeito reeleito Ronivon Maciel, e dizer a importância que é a Câmara, como legislativo, trabalhar em parceria com a Associação de Apoio dos Bairros, né? Eles que trazem as demandas para nós enquanto legislativo. E dizer que nós estamos aqui abertos a apoiar, a ajudar e a contribuir com cada associação de bairro de Porto Nacional. Importante, gratidão a Deus, gratidão ao Adson, na pessoa dele, todos os presidentes de bairro, todos os presidentes de associações, a coletivo de mulheres, secretários estiveram aqui presentes, representando o prefeito. E nós, aqui, representantes do povo, vereadores eleitos, vários estão aqui presentes, é uma gratidão dizer que nós vamos continuar trabalhando em função do povo, trabalhar representando principalmente aqueles que mais precisam. Nós sabemos como é o trabalho voltado para aqueles que mais precisam, os setores mais afastados. Então é válida, é muito válido esse café da manhã, essa união, essa força. E dizer que eu ouvi aqui de todos os vereadores, de toda a comunidade, nós estaremos sempre presentes, juntos, à disposição, a ajudar naquilo que for possível. E a primeira coisa, o primeiro tema que nós temos que buscar agora, primeiro ato no, nós no mandato, é ajudar as associações de bairros legalizarem a ter sua documentação própria, sua documentação legalizada, para que nós possamos, não só através do município, mas através do Estado, do governo federal, angariar recursos para melhorar ainda mais a vida do cidadão portuense. Fala, Rodrigo. Estamos aqui nessa manhã de sábado, aqui na comunidade Jardim Querido, para discutir melhorias para todos os bairros, né? Essa é a união de todas as associações. E quero aqui agradecer o Adson por ter nos convidado para estar aqui presente. E quero dizer que nós, como Câmara, estaremos à disposição de todas as comunidades de Porto Nacional, de todos os distritos, de toda a nossa zona rural. Grande abraço e muito obrigado aí. Primeiramente, parabenizar aos organizadores, aos pessoais envolvidos, porque eu sou entusiasta das associações, porque eu acredito que através de associações podem ser, sim, feitos vários projetos sociais, as demandas podem ser encaminhadas de forma mais prática para a Casa de Leis. Então, assim, as demandas das comunidades, elas são, de fato, discutidas nas associações e as demandas que tiverem ali serão repassados para os órgãos competentes, ou prefeitura, ou Câmara de Vereadores e demais órgãos pertinentes. A reunião foi ótima e muito proveitosa. É de grande valia a nossa reunião que a gente fez, o café da manhã, juntamente com alguns vereadores, que a gente convidou os 15 vereadores, nem todos vieram, mas esses que veio, falou que vai repassar para os outros que veio, né? E juntamente com o prefeito também, estamos reunindo para a gente estar legalizando as associações, né? Que é muito importante para a gente, porque senão... A gente não consegue as verbas, né? Que tem muitas verbas que vêm, muito recurso, e a gente não está conseguindo, e está saindo muito difícil para cada associação. Esse momento, junto com os vereadores, busca também esse apoio deles, como legislativo, ajudar vocês a partir do ano que vem. Sim, para legalizar todas as associações. Eles se dispõem a estar nos ajudando, e a gente agradece a cada um deles. O que a gente pode tirar é que aqui houve uma união de setores, um reconhecimento de pessoas e que sabemos que a união faz a força. Então essa união aqui vai favorecer lá nos setores. Aqui houve troca de experiências, aqui houve encontro com os amigos, né? Recebimento de pessoas novas nos setores. Então a gente espera que essa união aqui, ela se reflete bastante nos setores com ações do município. O que eu pude perceber é que nós agora vamos ter apoio, porque assim,
direto e indireto, nós estávamos tendo apoio, mas a gente ainda não tinha assim, um apoio concreto como a gente vai ter agora, né? E também foi muito importante, porque a gente conheceu alguns presidentes que a gente não conhecia, sabe? Porque a gente ainda não tinha se reunido. E agora foi bom porque a gente se reuniu e a gente conhece. E também ficamos sabendo da dificuldade de cada bairro. Não é só o nosso, todos nós temos dificuldade. E só temos é parabenizar quem encabeceou, porque a união faz a força. Essa reunião para nós é importante, assim, que nós estamos buscando parceria, ajuda, para que a gente venha regularizar as nossas associações, né? E poder estar mais perto das pessoas que representam, né? Para nos ajudar a movimentar a nossa comunidade, buscar melhoria para a nossa comunidade. Isso é de suma importância para nós, que representa as comunidades, né? Os presidentes de bairro. Às vezes o pessoal acha que o presidente de bairro não é importante. É importante sim, porque os presidentes de bairro sabem a necessidade do setor, de cada setor, as demandas, né? Então a gente pega essas demandas, leva para os vereadores. Para quê? Para que eles nos ajudem. Nós não somos inimigo da gestão, e sim amigos. Por isso que esse momento a gente fez esse convite para que a gente possa conhecer e mostrar para eles, falar que nós somos amigos, estamos aí para ajudar, né, a eles a fazer um Porto Nacional melhor. Olha, esse encontro ele foi assim, muito importante, porque ele trouxe as demandas, né, da comunidade de Porto. A gente percebeu que tem representação de várias associações de moradores de vários bairros. E a associação de moradores, ela é um espaço da comunidade apresentar suas demandas, né, e ver o que realmente precisa no bairro. E esse encontro com os vereadores de Porto foi importante para eles perceberem, né, que a comunidade ela está se mobilizando, e também porque agora percebe que a comunidade vê o papel do vereador de uma forma diferente, né, que eles são para promover as políticas públicas, né, e isso é importante. Foi uma iniciativa muito boa que os meninos criaram aí para a união das associações, dos bairros do município de Porto. Por quê? Porque a união faz a força, certo? Eu acho que se a gente estiver unido, todos falando a mesma língua, a gente consegue mais coisa do que é individual, certo? Eu acho que é uma importância muito grande, eu acredito que vai dar certo, que os vereadores vão nos ajudar, o prefeito vai nos ajudar, com certeza, que eu confio muito no potencial dele. Entendeu? E eu acho que vai dar certo. Foi muito importante, é um passo muito importante para a gente, enquanto associação, receber os vereadores eleitos aqui. Todos foram convidados, porém muitos estavam com a agenda já marcada, cheia para esse dia. Mas foi um passo inicial muito importante. É um momento que nós vamos ter outras vezes, né, esse momento aí. É para realmente estreitar o laço entre comunidade e Câmara. Então, veio somar bastante coisa aí. Compartilhamos nossos projetos, as nossas ideias, e tenho certeza aí que o apoio vai valer a pena.